2020, durante a pandemia, o que eu mais fiz foi jogar Roblox. Porém, alguns jogos ficaram muito famosos pra sempre, tipo Pig, Brookhaven, Tower. Porém, teve outros que acabaram sendo esquecidos, gente, que ninguém mais jogou. E é isso que eu tô aqui pra fazer hoje, jogar os jogos esquecidos. E o primeiro da lista, gente, é o Corridor of Hell. Quem me acompanha há muito tempo no canal sabe que eu fazia vídeo direto de Corridor. Mas hoje em dia tem só 197 pessoas ativas. Então, gente, vamos lá ver se eu tô travada aqui no Corridor ainda. Se eu tô conseguindo passar. Gente, faz muito tempo que eu não jogo. Mas eu acho, eu só acho que minhas habilidades estão intactas. Não tenho certeza. Ai, meu Deus, quase fui no negócio, gente. Tá, eu vou passar meio no automático aqui, porque eu ainda acho que eu lembro. Sim, gente, eu acho que eu lembro de todas as fases. E vamos lá, comentei quais jogos vocês mais jogavam na pandemia. Eu não sei se todo mundo aqui já jogava Roblox, né? Mas eu acho que bastante gente até conheceu o Roblox durante a pandemia, gente, porque não tinha muito o que fazer. Aí a gente jogava Roblox, né? Ai, meu Deus, ok, vamos lá. Olha, eu tô quase na metade, gente. Não, metade é no roxinho, né? Mas vamos lá, eu não vou usar mola nem nada das coisas que eu tenho aqui, porque tô com medo. Eu sei que tinha até um negócio de tempo, né, de competição pra você ficar no placar. Eu acho que ainda deve ter, mas hoje em dia já deve ter alguém que deve ter passado isso aqui num segundo. Eu não duvido de nada. Ok, gente, já estamos mais que na metade. Vamos tentar passar vários corredores pra ver se eu tô boa mesmo. Não sei se eu tô não, hein? Eu acho que eu tô meio travada. Que fase é essa? Gente, eu não lembro dessa fase aqui não. Uma coisa meio grega, não sei. Ok, estamos chegando na laranjinha. Gente, eu acho que eu vou passar num tempo bom ainda. Tipo, não super rápido, porque eu tô indo com cuidado. Mas eu tô tranquilebs aqui, gente. Tranquilebs não é uma palavra legal de se falar, gente. Eu tô precisando falar tranquilebs. Você acha um pouco cringe? Acho um pouco cringe. Mas é muito legal falar tranquilebs. Tipo, eu tô muito tranquilebs hoje. Ai, credo, que cringe. E vamos lá, passei. Gente, aconteceu? Eu passei, eu não acredito que não, tem como dar skip, eu nem me lembro se tem como dar skip, gente, eu não encostei, no que eu encostei? Editor, coloca um replay em câmera lenta, porque eu não tô aceitando isso aqui não. Não, gente, não é possível que eu tenha morrido em alguma coisa. No que eu encostei? Não tinha nada ali, gente. Era o final. Que é isso? O jogo tá me trolando? Trazendo, Natasha, eu vou mostrar pra todos os seus inscritos como agora você é noob. Oxi. Eu acho que eu sou noob mesmo, gente. Como vocês podem ver. Eu tô passando mal de calor, gente. Meu Deus, tá muito quente aqui. Eu tava indo tão bem, agora eu tô indo tão mal. O que que aconteceu aqui, hein? Alguém pode me explicar o que tá acontecendo aqui? Não, vou de novo, gente, que eu sou guerreira. Vou tentar, eu vou tentar. Não desisto fácil, não. Ai, senhor. Vamos lá, então, esse jogo podia voltar em alta, né? Todos os youtubers vamos gravar o corredor e ele vai voltar em alta, gente. E é isso, joga em corredor pra ele voltar em alta. Também tem o corredor dos youtubers, gente. Ai, acho que eu dei um spoiler. Oxi, vocês viram, né? Vocês viram que o negócio me transportou. Eu acho que por isso que o jogo ninguém mais joga, gente. Eu acho que ele tá meio bugado. Mas vamos lá pro nosso próximo jogo. E o próximo jogo é o Identity Fraud, gente. Joguei bastante na pandemia. Ele é um jogo mais ou menos de terror, mas não é tão assustador assim não, gente. E olha só, ele foi criado em 2016, esse aqui. Esse aqui não é da pandemia, mas ele ficou bem famoso na época. E ele até que tem bastante gente jogando agora, mas não tão quanto era, sabe? Então vamos lá entrar, gente. E olha só quem voltou. Ó, vocês conhecem? Gente, tá focando? A galinha do like, pra quem não sabe, a galinha do like é o seguinte, enquanto o nosso jogo abre aqui. Toda vez que a galinha aparecer aqui no canal e fizer barulho, você tem que deixar o seu like e se inscrever no canal. Vocês estão preparados? Então vamos lá, ó. Um, dois, três e... Deixei o seu like? Então bora lá, gente. Ai, meu Deus, eu nem acredito que estou com a galinha do like novamente. Tá, vamos lá, gente. Eu tenho um radar aqui que eu consigo ver os bichinhos. Não sei se vocês conhecem esse jogo, mas basicamente tem uns bichos aqui que eles te matam, sabe? E você tem que achar a saída. Eu só achei uma vez a saída e daí tem um outro labirinto na próxima saída. E eu morri, gente, porque tava muito difícil. Mas vamos lá, vamos ver se eu chego em algum lugar, gente. Se eu chegar em lugar nenhum, eu desisto, entendeu? Porque você pode passar uma meia hora rodando esse jogo que você não acha a saída. Eu só sei que tem um spoiler, não é spoiler, é tipo uma dica, né? Que quando você acha um espelho, é sinal que você tá perto do corredor. Só que daí tem um corredor muito específico. E, gente, tem umas pessoas aqui que acabam sendo incorporadas. Então tem que cuidar muito pra ver se é um jogador de verdade ou se é um NPC. E eu não consigo tirar da primeira pessoa. Tá, eu tô ficando um pouco aflita. Ainda bem que eu não tô com o som do jogo, que isso melhora muito minha vida. Ajuda muito na minha autoestima. Eu tô seguindo reto, gente.
não sei. Ai, que medo de olhar pra trás. Meu maior medo é virar essa esquina e ter alguma coisa. Ai, meu Deus. Me diz que é um menino de verdade, né? Não, eu acho que ele não... Eu não sei, tá parado demais, gente. Eu não sei se ele é de verdade agora. Não sei se ele é NPC. Porque, ó, quando tem essas melequinhas aqui, é porque alguém morreu perto. E geralmente quando morre e você é possuído pelo bicho, né? Você fica perto. Ai, era um bicho sim, eu sabia. Gente, eu enxerguei. Eu vou chorar. Eu vou chorar, eu chorei bastante já. Eu queria que Deus tivesse piedade. Mentira. Eu sou guerreira, eu não vou chorar, não. Tá, deixa eu pegar meu radar aqui pra ficar de olho. Ah, é um bicho que tem lá mesmo, gente. Mas vamos pra cá pra sair bem de longe dele. Eu sinto que eu já passei aqui. Esse jogo aqui é muito, muito doideira. Ele é muito doideira. Tá, vamos ver se eu acho alguma coisa, se eu acho alguém, se eu acho alguma pista. Ó, pelo menos eu acho que não tem mais nenhum bicho perto de mim. Aqui que no meu radar não tá apontando nada. Então, eu acho que tá tranquilo. Gente, tá tranquilo, Ebs, né? Tranquilo, tranquilo, Ebs. Nova palavra do vocabulário da nossa Panda. Tranquilabs. Ai, meu Deus, ele tá atrás de mim, gente. Vocês viram ali no radar? Ai, meu Deus. Se esse bicho vir por cima de mim, ele vai levar só uma na cara, gente. Vou tacar esse radar na cabeça dele pra ele ver o que é. Vou ficar assustando seguindo os outros. Aquelas, né? Gente, e agora? Pra onde que eu vou? Ai, meu Deus, tô sentindo um bicho vindo aqui. Ai, meu Deus, calma. Ele é um pouco mais ou menos de terror, mas não é tão assustador assim, não, gente. Olha eu indo embora. E essa que eles te possuem, gente. Vamos pro próximo jogo? Vamos. E agora vamos para o Tower dos YouTubers, gente. Dos YouTubers brasileiros. Esse jogo foi criado em 2020 e foi atualizado em 2024. Então, talvez tenham YouTubers atualizados. Então, bora lá, gente. Eu lembro que tinha minha fase aqui nesse Tower. Eu não sei se existe ainda. Eu acho que sim, né? Mas... Ai, tem eu ainda! Gente, será que o dono colocou mais fases? Eu não lembro exatamente como é que era. A minha fase é a primeira. Aqui, ó. Gente, olha eu. O povo vendo eu aqui, gente. Ó, meu canal do Pandinha. Vamos lá e passar então. Vamos ver até onde eu consigo chegar. Será que dá um corta-caminho? Não vou tentar, né? Melhor não arriscar. Não quero arriscar minha vida. Aqui dá pra pular. Gente, eu não lembro a sequência. Eu lembro que eu gravei umas duas vezes esse jogo, eu acho, naquela época. Vamos ver quem é aqui. Unicorn Girls Games. Vamos lá então. Bastante gente aqui, gente. Meu Deus. Tá um congestionamento aqui nesse tower. Que é isso? Tá, vamos lá, escalando. Ai, a família Money Girl, a Julia Money Girl. A roupa da Cris sumiu. O que aconteceu com a roupa da Cris? Meu Deus. A Cris Money Girl perdeu a roupa, gente, aqui no tower. Deve ter lutado tanto pra subir que ela acabou perdendo a roupa no meio do caminho, entendeu? E foi isso que aconteceu. Vamos lá, vamos subir mais. Eu lembro que também tinha a fase do Jean, do Cauã. Vamos ver quem é aqui. Aviso, fase dedicada pra uma amiga. Smartfetina. Eu acho que é isso? Não sei, gente. Vamos lá. Dica. Ao invés de ir pulando, tente ir andando pelos blocos. Ah! Assim de graça? Eu acho que não deu muito certo. Eu só acho que era melhor eu ter ido pulando, gente. Calma, eu vou pulando que eu me garanto mais. Porque tem uns aqui que estão muito afastados. Eu acho que o criador do jogo tá querendo trollar nós. Tá, quase que eu caí ali. Quase que eu me fui. A Vitória Mini Vlogs, gente. Que saudades. A Vi nunca mais apareceu. Nossa, gente, saudades da Vi. Volta, Vi, aquelas, né? Vamos lá. Gente, a fase dela é muito bonitinha. Que é no rosa bebê. Eu acho muito bonita essa cor. Tá, quem que nos aguarda? O Godenot, gente. Adoro o Godenot, gente. O Godenot tem história aqui no canal. Eu já conheci ele na BGS. E ele é muito legal, gente. Foi um dos primeiros canais que eu acompanhei no YouTube lá em 2014, pra vocês terem noção. Então, Godenot é cultura. Aqui, ó, gente. Tem uma menininha aqui. Ah, os dois marmotos. Ai, gente, eles tiraram a foto aqui do negócio porque eles acabaram o canal. Nossa, gente, agora eu fiquei triste. Nossa, agora eu fiquei triste. Tem até ali um sentiremos saudades. Ai, gente, eu adorava os dois marmotos também, mas infelizmente eles terminaram o canal. Mas os vídeos ainda estão lá, gente. Se vocês não conhecem, vão lá assistir que vocês vão gostar. Mas eu era muito fã. Inclusive, eu conheci pessoalmente a Dinha dos dois marmotos. Aqui temos o diário do casal gamer. Gente, adoro eles. São meus amigos aqui. Então, bora lá passar. Eita, o negócio tá rodando, hein? Então, vamos lá que eu quero passar mais algumas fases. Ok. O Lox, gente. Acho que muita gente deve conhecer o Lox. Ele foi
fazer de Roblox também, né? E o João Spags, gente. Nossa, ele é das antigas, gente. Faz tempo que eu não vejo o canal dele. Mas vamos a ver o próximo jogo, gente. Olha, esse jogo aqui é muito legal. Eu recomendo vocês jogarem. Então, bora lá. O próximo que temos aqui é o Destruidor de Cabeças 9000, gente. Ele foi criado em 2020 também. E a última atualização foi em 2023. Ele só tem 25 pessoas ativas. E, gente, eu digo que ele foi esquecido porque muita gente jogou esse jogo aqui. Não com frequência, sabe? Mas jogou bastante. Era bem famosinho. Mas não está mais, gente. Esse jogo aqui é de uns experimentos malucos que você pode fazer com a sua cabeça. Vou mostrar pra vocês. É loucuragem aqui, é loucuragem. A máquina vem, eu tenho até VIP nesse jogo por algum motivo. A máquina vem aqui, pega a minha cabeça. E ela destrói, gente, é basicamente isso o nome do jogo, é pra destruir cabeça. E agora a minha cabeça virou o quê? Uma panquequinha. Ah, legal, eles assaram a panqueca da minha cabeça, só que eu acho que queimou. O que que vão fazer mais com a minha cabeça? Ah, serviram num prato, gente, uma torradinha da minha cabeça. E sumiu. Ah, esse aqui é muito legal, gente, que ele tira a cabeça e ele faz um suco. Nossa, eu falando, tipo, muito animada. Não, esse aqui é muito legal, gente. Ele só pega sua cabeça, tira seus acessórios, coloca numa plataforma. Então ele vem e amassa sua cabeça do Roblox e faz um suquinho de cabeça do Roblox. Que viagem é essa, véi? Olha que incrível, gente. Não é legal? Eu acho que ele dá o suco pra você tomar. Ah, não dá mais. Ah, dá sim. Aqui é o meu suquinho da minha cabeça. Gente, esse jogo é um pouco estranho. É um pouco muito estranho. Aqui tem mais umas máquinas VIP. Deixa eu ver se eu consigo entrar. Que não lembro dessas aqui, não. Consegui. Vamos ver o que faz. Eu não lembro desse. Bom, essa máquina aqui, ela tira sua cabeça, coloca na plataforma e amassa. Ela amassa, ela dá um murro na sua cabeça duas vezes. O que mais que ela faz? É outra panquequinha? Ah, é outra panquequinha. Ah, eu acho que é a mesma, gente, da panquequinha. Ah, não gostei. Eu quero um diferente. Eu quero testar outro, calma. Esse aqui tem cara de ser diferente, vamos testar. Ah, lá vem. Ele vai pegar minha cabeça. Eu acho que ele vai só amassar. Será que vai fazer panqueca também? Gente, girou e... Amassou. Ixi, sumiu. Gente, ele simplesmente sumiu com a cabeça. É esse jogo, gente. Vamos lá pro próximo. O próximo aqui é o Noob Train, gente. E ele foi criado em 4/2/2020. E já teve mais de 300 milhões de visitas. Isso é muito. Ele até que tem bastante gente jogando, 312. Mas eu lembro que esse jogo aqui, gente, eu acho que já chegou a ter 10 mil pessoas jogando durante a pandemia. Se não, é que já teve mais, gente. Do nada, tem Adidas aqui, tudo bom? E basicamente, você pode fazer clones de vocês. Quer ver? Vou botar 100 clones. Eu lembro que dava pra botar do avatar mesmo. Cadê? Noob size. Dá pra aumentar a cabeça dos noobs. Dá pra aumentar a grossura do corpo deles. A altura. Ai, muda a minha também. E a altura, gente. Olha que maravilha, né? A minha como é que é? A minha centopeia, gente, de noobs. Como é que dá pra fazer? Eu não lembro. Ah, dá pra botar eles em R6 também. Também dá pra aumentar a velocidade. Deixa eu botar em 50. Ó, gente, aí você fica andando aqui com essa turma, sabe? Tipo, turma, vamos passar aqui por cima, dá introdução. Aquelas, né? Ah, aqui, ó, que eu acho que dá pra transformar. Deixa eu tentar colocar o meu. Chapanda lá, YouTube. Será que foi? Ô, um monte de Natasha, gente. Pra que uma Natasha quando você pode ter mais de 100? Aquelas, né? É a Tanasha, a Natasha, a Ratasha. Deixa eu pensar qual mais. A Natasha roxo, roxado. Quem mais, gente? A Natachinha. A Natachona. Misericórdia, gente. Esse jogo aqui é bizarro. As coisas que a gente jogava em 2020 eram um pouco bizarras. Vocês não acham, gente? Eu acho, assim. Eu acho um pouco estranho. Oxi, do nada passou uma menina aqui. Voando. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Use meu Star Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. E não se esqueçam de comentar qual jogo vocês mais jogavam em 2020. Então é isso. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!